Olha só. Nossa, correndo bem, né? Dá um palpite, o que é? Olha só. Vamos ver se você é bom mesmo. Você tem que falar o peixe e o tamanho. Tomando, hein? Essa época a flechão bate? Ah, é? Só não pode ser a raia, né? Isso é bom peixe, hein? Ah, putz. Ah, tá aí? Ué. Apareceu aí, brilhou. Meu bicho não tá se entregando aí, né, Ney? Sororoca bate lá no fundo, tá? Ah, é? Sargão, caramba! Olha o tamanho do sargão! Olha isso! Ei, Ney, parabéns! Nossa, vitela! Nossa, se não fosse o líder aí, hein? Então, mas pegou bem na... No canivete. Como é que chama esse sargo aqui? Sargo de beiço. Esse é o de beiço. Essa é pista mesmo, né? Compra comida boa, vem aí. Então, assim, o que você fez? Foi? Igual de rebola? Garantiu o peixão.